Esse é o show da Luna, na estação espacial. Luna, eu gostaria que chovesse aqui na estação espacial. É, seria legal. Mas por que nunca chove aqui? Porque estamos em uma estação espacial, então não tem chuva aqui mesmo. Mas por quê? Por quê? Por quê? Eu quero saber! Eu quero muito saber! Bem, para a sorte de vocês, além de dublê, eu sou um ótimo cantor e conheço uma música sobre esse assunto. Chuchu-chuchuva, aqui não se usa guarda-chuva. Chuchu-chuchuva, aqui não se usa guarda-chuva. Bem devagar as gotas d'água evaporam no ar, mas não se juntam. É demais. Tem ecossistemas, plantas e animais, com ou sem penas. Naturalmente, em cada unidade, um clima diferente varia a umidade. Chuchu, chuchu, chuva. Aqui não se usa guarda-chuva. Chuchu, chuchu, chuva. Aqui não se usa guarda-chuva. Funcionam os computadores? Quem será que os inventou? E como será que é um computador por dentro? Ai, são tantas perguntas! O show da Luna, no Discovery Kids!